श्लोकम् एलिनकैव चमादस्किने द्रवलिङ्गोत्र क्रेक वस्कों किलियकै इतरश्लोकम् पार्ट मुत इंटरेस्टेंट वस्म चमादस् न एन्ट्र लोगो लिनकै क कोन्सिडि कोम्प्लि इसा न पार्ट फिनाल यरमोस इसा न पार्ट फिनाल उन्दे कना पपिया दे 1 दि फेब्रुअरी E que parte final lá pensando, vou aguentar só na cabanha de negócio e vou purificar. E aí, vamos. Vamos falar com você. Um cacibi, calor. E quando? Mas não morre. Não sei. Aquela comanda não é para ver tudo que é pensado. 1 de fevereiro. Vou contar presidente da República. Vou contar Sandy Fábio. Vou contar Samuel Fernandes. Vou com torta. Mandar torta. Na quarta de domingo. E presidente, aqui fala o carro. Aqui fala o carro. O 1 de fevereiro na fabricar. Manda dizer que é mistério. Como é que não é o pior? Fala, não. O chá de cima é filho. O chá de cima. Irmãos. Então de lá. Uma semana depois, eu penso que deve ser tudo obsceno, eu falo, não, ele está preparado para o corpo. E tem gente que está a me esquivar. O presidente, faz o corpo, tem gente que está a me esquivar. Gente que está a me esquivar, essa parte que não copia, logo, alguém da gente na liga, logo, faz com que linha cai. Minha irmã. Se copia, não, houve coisa de golpe. Logo de lá, outro panha, buleia, é assim que ele tem. Um quinta-feira. Aí terça-feira. Então terça-feira. Gente da Muni, golpe pai, golpe pai. Presidente falado, não houve coisa de golpe. Sim, assim, da maneira que houve, assim, como houve. Que dia que o golpe não é fácil? Então, presidente vai bater na Conselho de Ministro. Calhar a minha própria dia vai. Mercedes, esse jeito. E blindar. Não chega. E falar, tamo, eu bantei Mercedes. Para pousar lá, para garagem. Botei-se Lexus. E bantei Mercedes para garagem, para botei-se Lexus. E irmãos. No momento. A minha irmã vai para. Vai para. Alfândega. Mas para ele não pegar o domínio, vai para onde se sim. Gente, vai! Toquei na avança! É tirar! Primeiro tem que ligar bem. A mim que liga para lá, se não falar no Guinness, vou sair. Quem que liga? Ah, tem uma senhora vinda. Para que apanhar esse aliado? Vou sair, gente, com saco, mas imagina! Irmãos, gente, vai para fazer golpe de estar. É prender segurança de presidente tudo esse internado na chão. Segurança prendido esse internado na chão. Presidente está dentro. Não copiar como nem fala. Ninguém quer ter não. Se gente disse que não mataram, mas é que o presidente falou. Sai de fato, tomar. Onde é Sai não matar? Onde é Soares tem que matar? Onde é Flávio tem que matar? Se aquela saída se merenda, é passa. Bate-me por trás. Bate-me bina para quê? Mas também vindo para quê? Na quarta, na sala que o presidente está, na cafeta. E que cafeta não? Se tem seguranças todos se entrando na rua. Quem que falta para fazer? Pô, gente que está dentro, se guardar o golpe de Estado, quem que mandou para aprender isso? Depois de tanto tempo. Termina uma busca dos carros blindados. E disse. E vamos ter dois carros blindados aqui. E que dá? Não tem que se provar. Carro, tudo mais é carro, tem que fugir. Que é como é que outro? Mercedes e mandar. Para Lexus por vir. E irmãos. Mas tinha que ter dois carros. Eles entraram com uma carro na carro, vai para lá. Primeira declaração do presidente, como é que foi? Não. E esses traficantes que estão por detrás
Depois de 2, 3, 4 anos, lá me mandaram para onde o Júlio ia ter. Vou contar Júlio, vou falar ali que fala. Vou contar Breno, da Pio. Eu não digo Breno. Eu te levo. Como pode pôr? Vou pegar o Júlio. Falar na gravola. Para levar como provas. E tu vamos para ver. Foi a mandar. Júlio já está falando que o golpe de Estado no 1 de fevereiro na Pio. A minha casa está lá. Em casa, golpe de Estado no 1 de fevereiro, onde anda a comer. E fala, mala muito na notícia. Um batizinho, não? Um pouco na calabouço. Mas nunca está na acusa ninguém para falar que faz parte do 1 de fevereiro. Nunca está na acusa ninguém para falar que faz parte do 1 de fevereiro. Se não morrer aqui na mão, que momento próprio tem um problema rígido. Ele está pulando uma bolsa, onde é que podia me sair? Onde é que podia ir? E era isso. Mas, tentativas desse falso golpe que a mim acusaram, aonde não faz parte de golpe. E que se liga, que golpe de Estado é dos objetivos que tem. Primeiro, para ter força, para ter força e para ganhar, mas para dar de fora do estrangeiro, para angariar também financeiramente, não era uma por um momento. Presidente precisa de confiança. Precisa de confiança grande, né? Então, irmãos, depois, não força armada. Para entrar na armas, para fazer de não força. Mesmo o Bucarino, o Bucarino está falando. Então, para o Piano, ele fala. Anda, nem Nino Costa fica a balança, se você olhar para mim, nem Nino Costa. Porque o balança acima da igreja, é meu grupo de vazio. Um papel que ele fala, é a única solução que está caminho. Se você mandar, califa, que vai escrever na batonha, para escrever coisas contra muçulmanos, para ter sido a guarda entre muçulmanos e cristãos, para ter sido confusão da metade. Para mim, mas, sucessivos problemas. Olha para o meio do irmão. E que é possível. E que é possível, meus irmãos. Ele comanda, dito na liga, ele comanda, coisa vai base. Então, não tenta para liga, mas então consigo. Mas não é pedir bolso, povo de Guiné-Bissau. Depois vou conseguir. 2012, 2013. Quem que vai, irmão? Quem que é a então vai ter na assembleia. Porque qualquer coisa que falaram, se está contra, se está sendo direito do país, então papel publicamente. Nunca contra ninguém. Nunca contra ninguém. Pelo contrário, está salvando a vida de quem diz. Coisa de batalha, esse pula, nunca se viu. Minha esteve na palácio, e para Congo. Eu não tenho problema com o que eu mas como eu faço para o presidente roubar esse telefone com o que está papiado? O que está papiado? Amiga, que pecador, minha irmã? Amiga, que pecador? Quem diz ligando? Que papel comigo? Mas eu não falo com você. Biaga liga, que papel comigo? Assim que o Estado, para nunca ganhar com assim que o Estado fora. Quem não usar o que é papel? Adiantar a liga. E para ver comigo? Tem uma que sai lida? E para ver comigo? Não, não me disse para ver comigo. Como é ministro liga? E para ver comigo? Eu falei, não. Vou ficar tranquilo. Que tem nome tomado dele? Tem que não responder. Nada mais. Nada mais. Que tem nome tomado dele? Tem só que não responder. E só que lá. E é mais. Arquivos com tema. Coisas que não tem para copiar. Tio! Ah? E etapa, etapa. E etapa, etapa. E irmãos. Coitados que estão na calabouço, não é pedir. Para aqueles. Lembrar de ser famílias. Levar perto de ser famílias. A os e eles amanhã por ser do amigo. Não fala para os claro. Não é problema, é que é dinheiro. E irmãos.
E que dinheiro? Outros políticos roubam. Não, é dar dinheiro. Não, presidente põe dinheiro nesse conto. Não, homem, daqui é pecador, minha irmã. Se precisa, se está tendo uma pista. Falando, precisa de dinheiro. Tinha que mais precisar de dinheiro. Como vai trabalhar? Não está na calunia ninguém da mentira. Não está na calunia ninguém da mentira. Nunca! Ninguém está na mandar para papiar. Coisa que quer real. Não é pedir povo em emissão. Vou ficar muito atento, com muita seriedade. Deus! Que é que é o objetivo? E lá é o da Maxfuri. O regulador Maxfuri. É o que é o objetivo, meu irmão. E diz na Liga Mas, ele é porta de rede. Mas não pedi. Povo em Guiné-Bissau, só união por levar no país. Só união por levar no país, meu irmão. Dona Bustandale, dona Fala, todo o povo em Guiné-Bissau, muito obrigado. Dona Pera, qualquer resposta que lhe vem, e tem coisas que um pouco para poder fazer bom. Mas vem de Sutra, um cara fácil. Um cara fácil. Por enquanto, um cara fácil. Muito obrigado.